Ora bem. O Hugo já está a postos. Vamos a isto. É muito didático. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 10. Devias usar um shampoo para cabelos oleosos. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 9. A mulher da minha vida vai ser aquela que não se importa de me cortar as unhas dos pés. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 8. Adoro Legos. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 7. Sabes, eu só espero que tu pines tão bem como a tua irmã. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 6. Sabes, eu só espero que pines tão bem como o teu irmão. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 6. Ou 5. Ora bem, eu estudei muito, mas não consegui entrar para o ciclo preparatório. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 4. Chatos? Não! As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 3. Ai, desculpa, tenho mesmo que atender. É a minha mulher. Estou. Só faltam duas. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 2. Tens um sorriso tão bonito. Fazes mesmo lembrar a minha ex. E agora a pior de todas. As 10 piores frases que um homem pode dizer no primeiro encontro. Frase número 1. Sim, é verdade, é verdade. Namorei com a Fanny 6 meses.